O gosto da guitarra portuguesa surge quando cheguei a Coimbra em 96. Em 96 comecei a tocar. Já tinha um grande gosto pela música e ouvir guitarra portuguesa tocada nos corredores da associação fez com que eu quisesse tocar guitarra portuguesa. A minha principal influência foi, sem dúvida, e foi quem me levou a gostar de guitarra portuguesa, pelas suas músicas, foi o grande mestre Carlos Paredes. Foi o som dele que me impressionou. Quando ouvi um pouco mais a sério Carlos Paredes, pensei que seria mais do que uma guitarra. Entretanto, comecei a tentar ouvir, a tentar separar todas as vozes que a guitarra dele emitia e depois disseram-me, não, isto é só uma guitarra. Eu acho que quando toco transmito, acima de tudo, vários estados de espírito. Esses estados de espírito associados a mensagens podem ser potenciados, acima de tudo. Mas acho que a minha grande mensagem é despertar sensações nas pessoas através da minha música. Curiosamente, às vezes gosto mais de tocar para uma ou duas pessoas do que tocar para 200 ou 300. Acho que consegue-se criar um ambiente mais espetacular, mais intimista. A minha carreira a nível musical foi surgindo e foi sendo desenvolvida. Eu nunca pensei muito nela. Sempre fui tocando porque era um gosto que eu tinha em tocar e sentia-me bem a tocar. E foram surgindo oportunidades para tocar, para divulgar o instrumento, para participar, seja com outros artistas a nível musical ou a tocar para dança, ou para teatro, ou para cinema. Neste meu percurso acabo por ter experiências a todos esses níveis e que fazem com que também vá crescendo. Uma coisa é vivermos com a guitarra, outra coisa é vivermos da guitarra. E para vivermos da guitarra, muitas vezes temos que fazer com ela coisas que não queremos fazer. E dessa forma pode quebrar todo o encanto que temos. E a tocarmos a nossa música, o percurso é muito mais difícil, é muito mais lento. Não é fácil nos afirmarmos, porque acaba por ser uma música muito característica e que as pessoas não estão habituadas a ouvir. A maior parte das pessoas gostam, por exemplo, da minha música, mas mesmo os próprios canais de divulgação às vezes não a divulgam como seria necessário. A música instrumental é usada muitas vezes para fazer suporte, seja de documentários, para fazer a base de um programa. Acaba por não passar na rádio como
passa uma música que seja cantada. Inverter esta situação, não sei se será nos próximos anos. Se calhar não será, não será para mim.